Hello, what's up, you guys? Welcome to Inglés a Podcast one more time. And that's the second audio, the, sec the second text where we're going to talk about employment. There are 28 audios, and that's the second one. I hope you guys enjoy it. So, without further ado, let's get started. Hello people, Teacher Jay here. Welcome to another podcast. Thanks for being here, guys. It's a pleasure to have you here, really. Okay, so vamos começar o episódio de hoje, guys. Hoje é o segundo episódio dos 28 episódios com áudios curtos a respeito de employment, a respeito de emprego. No primeiro episódio a gente viu que um amigo perguntou para o outro se ele conseguiria arrumar um emprego para ele, é, se ele conseguiria hook him up with the company, right? E hoje nós vamos ver a continuação essa continuação é o seguinte, é, pelo texto aqui é uma continuação imediata, ou seja, um amigo pediu para o outro conseguir o trampo para ele e o outro vai lá e agora consegue é, marcar uma entrevista para o amigo. Então, o nome do texto é preparing for a job interview, preparing for a job interview. No entanto, a gravação desse segundo áudio não é feita pelos mesmos caras do primeiro da primeira vez. É, nesse caso é feito por uma moça e por um cara, mas mesmo assim a gente vai, vai inteiramente tratar como se fosse o mesmo áudio, continuando o áudio anterior. Beleza? Antes de qualquer coisa, eu tenho um aviso muito importante. O aviso importante é o seguinte: o inglês do zero agora tem um curso completo em vídeo, o curso inglês do zero ao 100. E de, independente de quando você estiver ouvindo, o curso, se não estiver aberto agora, ele está. Ele já tem uma lista de espera, tá? Então a gente está fazendo lista de esperas para as pessoas que, para pessoas que querem fazer parte da próxima turma. Então, é... cara, eu vou falar mais sobre o curso em breve, mas o curso tá muito legal. A turma 1 tem gostado bastante. Tem mais de 100 aulas, né? No curso oficiais e além disso a gente tem, cara, eu eu fico muito orgulhoso de dizer isso, mas o suporte do inglês do zero ao 100 eu nunca vi nenhum outro curso. Eu sempre pesquiso cursos e vejo como eles trabalham a partir do suporte e tal. E o suporte do Inglês Geral 100 é absurdamente legal. Por quê? Porque toda semana você tem uma aula de plantão de dúvidas. Onde os alunos podem entrar e fazer suas perguntas. Na verdade, as perguntas são mandadas para mim e eu respondo durante a live, é bem legal. É, toda aula tem um, um call to action tem um pedido que eu faço, olha, faz um texto sobre tal. E aí, todo o texto que o pessoal faz, eles são corrigidos na parte escrita pela equipe de suporte, que hoje conta com o Henrique e com a Polly. Aliás, abraço para os dois. Sensacionais, muito obrigado pela. Pelo apoio que vocês têm prestado. Todos os dias, os alunos têm direito de me mandar um áudio de até um minuto ou dois minutos, me falando sobre alguma coisa em inglês e eu dou o feedback para cada um dos áudios que eu recebo. Tá? E, além disso, nós temos todo sábado aula de conversação sobre um tema específico. Por exemplo, o primeiro tema foi se apresentando, o primeiro Conversation Club foi a apresentação da galera, o segundo foi falar sobre família. O terceiro foi falar sobre. Na verdade eu tenho aqui, ó. Vamos ver, vamos ver certinho. O primeiro foi sobre apresentação. O segundo foi sobre família. O terceiro Conversation Club foi sobre. Peraí, deixa eu ver aqui. É, o terceiro foi sobre família. O segundo eu não lembro o que foi, na verdade. O quarto foi sobre. Falando sobre a sua casa, sobre os cômodos da sua casa, como a sua casa é. Enfim, todo sábado a gente passa pelo menos aí uma hora e meia falando inglês. E eu falo com todo mundo individualmente, tá? Então, assim, a gente separa por salas, tem monitores, os monitores ficam nas suas salas conversando com a galera. E aí depois eu entro em cada sala e falo com cada um individualmente. Então tem sido totalmente incrível. E eu queria avisá-los que do dia 16 ao dia 19 de novembro, tá? A gente vai fazer umas lives especiais quatro lives especiais uma semana de live aí com o tema é, como aprender inglês da maneira certa ainda em 2020. Beleza? Para participar é só você acessar inglês do zero ao 100.com.br barra inscrição inglês do zero ao barra inscrição. Para você conseguir se inscrever nesse evento e participar, ou você pode entrar em inglês do zero ao barra espera, porque nesse espera você vai ser direcionado ao grupo do WhatsApp e lá nesse grupo do WhatsApp a gente vai mandar todas as informações certinho sobre. As nossas lives. É isso, no dia, no dia 19 eu vou mostrar o curso para vocês por dentro, vou mostrar como que é o curso e no dia 20 a gente vai abrir as vagas limitadas para o curso. Então, se você perdeu a primeira turma aí, fique esperto e participa no dia 20 aí, beleza? Outra coisa é uma surpresa que eu vou soltar daqui a pouco no Instagram, se você não segue, siga lá em inglês do zero uh, podcast lá no Instagram, que tem uma surpresa muito legal lá, a referente ao curso também, beleza? E, ó, fiquem espertos, porque da primeira turma, tínhamos 200 vagas que encerraram em 3 horas, tá? Foi muito rápido e a gente acabou no final ficando com mais de 250 alunos, porque algumas pessoas pagaram com boleto. Então, a gente vai fazer a mesma limitação para que a gente consiga dar suporte para todo mundo. Então, vagas limitadíssimas. Fechou? Então é isso. Tendo dito tudo isso, vamos partir para o nosso episódio de hoje. Let's go. Bom, guys, vamos ouvir o áudio aqui, primeira vez. Vamos ouvir direto e ver o que vocês acham, qual é o nível de. Difficulty, let's go. Okay, I talked to my boss. Here's his phone number. Thanks a lot, bud. Did he say he has an open position? No, but he said he would talk to you. That's great. Hey, thanks again. You know, you should also go online to look for work. Online? Where? There are many job search websites. Do you know any by name? Just Google jobs in LA and you'll find some. Okay, I'll try that when I get home. You can do it on your smartphone, you know. I know, but I think it's better at home. Thanks again. Okay, very easy, isn't it? Nem tanto. Vamos ouvir de novo? Mais uma vez? Rapidinho, vamos ouvir mais uma vez. Let's go. Okay, I talked to my boss. Here's his phone number. Thanks a lot, Bud. Did he say he has an open position? No, but he said he would talk to you. That's great. Hey, thanks again. You know, you should also go online to look for work. Online? Where? There are many job search websites. Do you know any by name? Just Google jobs in Okay, guys, esse áudio aqui é bem fácil, né? Comparado ao primeiro, eu acho que é um pouquinho mais fácil. É um pouquinho mais direto ao ponto e vamos lá, sem mais delongas, vamos começar. Primeira frase que eles falam é: Ah, tá, não esqueçam de marcar agora na sua timeline quanto que você entendeu. Teacher, eu entendi as 20% de 100%, 70% de 100%, enfim. É importante marcar isso e no final você vai lá no Instagram e comentar. Eu entendi da primeira vez, X% e da segunda, Y%. Beleza? Ok, I talked to my boss. Here's his phone number. Então, é, ela fala, né? Ela está é, interpretando o papel daquele cara que ele pediu, o cara que foi pedido para fazer a conexão entre o amigo e a empresa, né? Então ela diz, ok, I talked to my boss. Não tem segredo aqui, talk to. Falamos sobre isso na última aula é falar com. Ok, I talked to my boss. Eu conversei com o meu chefe. Here's his phone number. Aqui está o seu número de telefone, o seu dele, né? Aqui está o número de telefone dele. Não tem segredo, essa frase é bem fácil, ok. I talked to my boss. Here's his phone number. Aqui fica a dica do talk, no passado que a pronúncia é talked. talked" o E tem som de T. E aí fica, é, porque o to começa com t, fica I talk to my boss, talk to my boss, here's his phone number. E aí ele fala, thanks a lot, Bud. É, a primeira vez que eu ouvi, eu entendi, but, but, but. Muito obrigado, mas. Não, na verdade, depois que eu vi a versão escrita, ele fala, thanks a lot, Bud, Bud, B-U-D. Bud é a contração da palavra buddy. Buddy que é amigo, amigão. Então, thanks a lot, thanks a lot, Bud. Vai ser brigadão, amiga, amigona, amigão. Eu acho que era originalmente feito para ser um homem nessa leitura, mas a moça é, apareceu aí. Então, thanks a lot, Bud. Muito obrigado, amiga. Did he say he has an open position? Essa frase é difícil, tá? Did he say he has an open position? Uh, did he say, ele disse, did he say he has an open position? que ele tem uma posição aberta, que é uma posição aberta. Position não é posição literalmente, é vaga, né? Ele disse que ele tem uma vaga aberta. Did he say? Lembrando que perguntas no passado você vai usar quando eu não tiver o to be, né? O did. Did he say? Ele disse, he has an open position, que ele tem uma vaga em aberto. E aí ela responde não. But he said he would talk to you. No, but he said he would talk to you. Não, but he said. Mas ele disse, he would talk to you. Lembra que o would é um verbo modal e muda o verbo para o tempo hipotético, para o iria. Então, he would talk to you. É ele conversaria com você, certo? Não, mas ele disse que conversaria contigo. E aí ele fala, That's great. Hey, thanks again. Isso é ótimo, ei, Valeu de novo, obrigado de novo. Thanks again. Muitas pessoas perguntam, teacher, existe diferença entre Thank you. E thanks. Na verdade, não. É Soa para mim o thanks um pouco mais informal. Não tem problema você falar para ninguém thanks, mas soa um pouquinho mais formal que thank you, tá? That's great. Hey, thanks again. Isso é ótimo. Ei, valeu de novo, hein? E aí, ela fala, You know, you should also go online to look for work. You know. Cara, esse you know é uma das. Palavras mais usadas. Eu dei uma pausa porque eu tava pensando em que termo usar, mas não é apenas uma das palavras mais usadas, mas é até um vício de linguagem. You know, literalmente significa você sabe, porém Significa. Sabe. É, é meio que um vício de linguagem. Tipo, eu posso falar assim. É, é tipo um tipo. Boa, é tipo um tipo. Então eu quero falar assim. Meu, ontem foi difícil, sabe? Tipo... Cara, foi um dia corrido, sabe? Tipo. nós trabalhei muito. Yesterday, you know, it was a hard day, you know. Very busy day, you know. E, e às vezes várias pessoas usam esse you know como um vício de linguagem. Eles usam sem mesmo precisar usar. Então, embora signifique sabe, e you, sa you know, é você sabe, na prática é quase um vício de linguagem. Mas sempre que você encontrar, você pode traduzir como sabe, sabe. É só um puxador de conversa, eu diria, né? Esse you know. E tem várias outras frases que contém o you know, que também são vícios de linguagem, também são bastante usadas, como You know what I mean? You know what I mean. A frase original é Do you know what I mean? Você sabe o que eu quero dizer, mas é um vício de linguagem. You know what I mean? You know what I mean, tipo, sacou o que eu tô falando? You know what I mean. Isso aqui é bastante usado por... Happers, por exemplo, pessoa bem descoladona, eles falam bastante e não para mim. Eu tenho um trecho aqui de uma entrevista do Mark Wahlberg, eu vou colocar aqui pra vocês. E o Mark Wahlberg, ele costumava ser um rapper. Para quem não sabe, o Mark Wahlberg é um ator de Hollywood, o cara é da hora, ele faz vários filmes de ação e eu vou colocar aqui uma entrevista de quando ele era rapper. E eu quero que vocês contem quantas vezes ele fala, you know, you know what I mean, você sabe o que eu quero dizer, e you know what I'm saying. You know what I am saying é, você sabe o que eu tô dizendo? Sabe o que eu tô dizendo, entendeu? Certo? É, nossa, é, esse foi um dos vídeos que eu mais vi as pessoas usando, you know. É ele aqui, ó. Oh, a mensagem não é importante no momento. O importante é notar you know, you know what I mean, you know what I'm saying. Lembrando que são vícios de linguagem. Se ele não falasse isso, não faria falta nenhuma. If it's me, yeah. If you listen to my whole album and didn't see my face, you would say, wow, this kid, you know, he's probably, you know. probably from a rundown neighborhood. And, uh, you know, had you know. times and, um, you know, he's you just know. being truthful. <laughs> you, know what I'm But, you know what I'm saying? You know what I'm saying? You know what I'm saying? Que eu quero, que eu quero dizer? If they were to see me, and say, oh, he's one of the new kids' brothers. They would say, oh, yeah, he's just a rich kid and it's a bunch of bull and this and that. I'm not trying to project any goody two-shoot image or anything like that. You know? You I, know? I grew up in the street. You know what I mean? You know what I mean? I know what it's like to be in trouble. You know what I mean? I you know what I mean? You know what it's like to be poor. I know what it's like.

Tratem esse you know como você sabe, mas também como um pequeno vício de linguagem. Não quer dizer nada tão profundo, não. E aí ela fala: You know, you should, should é deveria, quando você quer dar um conselho. A gente já, teve, já tivemos o um episódio aqui sobre isso, mas enfim, só lembrando: should é deveria como conselho. Por exemplo, you should exercise more. Eu ouço isso com muita frequência. Você deveria se exercitar mais. You should also go online. Você também deveria. Você deveria também ir online to look for work. Look for é procurar, tá? Look é uma palavra muito interessante. Look significa olhar, mas dependendo da preposição que vem depois de look, ela ganha um sentido novo. Look at é olhar para, look for é procurar, look out é tomar cuidado. Enfim, tem vários tome cuidado, né? Tem vários significados diferentes. Nesse caso, look for não é olhar para, é procurar, tá? E aqui nós temos o also, que significa também, tá? É, também usado geralmente lá no começo da frase. No final da frase você geralmente vai ter o to como também, ok? You should also go online to look for work. Você devia também ir online para procurar para o trabalho. E aí ele fala online, where? Lembrando que o online, muitos, muitos americanos, muitas pessoas nativas vão falar un, online, online. É estranho isso, mas eles falam assim. Vamos ver como que ele fala. Vamos ouvir de novo. You know, you should also go online to look for work. Online. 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 Então, não é sempre online. Pode ser online ou online. Certo? Ok. Online, where? Online, onde? E ela fala... There are many job search websites. There are. É o verbo haver no plural, né? Ou seja, há no plural. Tem no plural. Many, muitos... Job search websites. Sites de pesquisa de emprego. Tipo a Cato, né? Cato, patrocina nós aí. There are many job search websites. Tem muito site de pesquisa de trabalho. E aí ele fala: Do you know any by name? Do you know any by name? Você sabe, do you know any algum? Aqui eu imagino que algumas pessoas devem ter entendido que N era uma pessoa, né? Mas não. Você sabe algum por nome? Do you know any by name? E aí ela fala. Ah, por nome, tá? By name é por nome. Não tem segredo aí. Ele quer saber se ela, se ela sabe o nome de algum. Do you know any by name? E ela fala, just google jobs in LA and you'll find some. Just google jobs in LA and you will find some. Just google, apenas google. Aqui é interessante que eles usam o google como verbo. Google como verbo pesquisar. Então, apenas pesquise. Né? É, em português a gente fala, dá um google. Ou procura no google. Né? Eu reparei que os mais idosos falam puxar no Google. É interessante. Puxa na internet aí pra mim o um negócio, filho. Então, just Google, apenas dê um Google. Eles usam Google como próprio verbo. A gente não, a gente usa um verbo de apoio antes do Google. Dar um Google. Pesquisar no Google, alguma coisa assim. Então, apenas pesquise no Google. Jobs in LA. Empregos em Los Angeles. LA é Los Angeles. Ok? And you will find some. E você irá, will, com. O you, contraído. You will find, você encontrará. You'll find, você encontrará, contraído. Some. Alguns. Some, some significa algum, tá? Alguma, alguns, algumas. Então, apenas procure jobs in LA no Google e você vai encontrar alguns. Just google jobs in LA and you'll find some. Ok, I'll try that when I get home. Ok, eu vou... I will try, eu tentarei that... Isso aí que você falou. I'll try that, eu vou tentar isso. When I get home. Quando eu chegar em casa. Aí sempre recebo a pergunta: "Teacher, chegar em casa não pode ser arrive home?" Porque arrive significa chegar. Pode ser, pode ser sim, mas o mais comum é ouvir get home, got home no passado e tal. Get home é a melhor combinação, tá? Eu vou tentar isso quando eu chegar em casa. E aí ela fala: "You can do it on your smartphone, you know?" You can do it. Você consegue fazer isso? Lembra que o can significa o verbo poder. O can é usado em três hipóteses. E a própria sigla can já te dá quais são as hipóteses: pode ser para é, conseguir fazer alguma coisa, o C do can. A para autorização, por exemplo: can I go to the supermarket now? Posso ir ao supermercado agora? E também necessidade, quando você precisa de ajuda. Can you help me? Esses são os três usos do can. O principal sendo o uso para habilidades, coisas que você consegue fazer. You can do it, você consegue fazer isso on your smartphone, you know? No seu celular, pelo seu próprio celular, sabe? E aqui é o seguinte, fica a dica do on your smartphone. A preposição para tudo que é tela. Tudo que é tela, computador, TV, celular, tudo que tiver relação com a internet vai ser on. Tá? On the internet, on the cell phone, on TV. On the computer e assim por diante. Sempre on. E é fácil associar porque para você usar as coisas é, online, você tem que ir o quê? Online. Então a preposição é on mesmo. E aí no final ela usa o you know de novo. Sabe? Você pode fazer isso pelo seu smartphone, você sabe? You can do it on your smartphone, you know? Aí ele fala: I know, but I think it's better at home. Thanks again. I know, eu sei, but I think, mas eu penso. Olha, é interessante que think significa pensar, mas é muito mais comum em português a gente ouvir eu acho. Então, sempre que você quiser transmitir a ideia de eu acho, você usa o I think. Mas eu acho que é melhor, it's better at home. É melhor em casa. Obrigado de novo. Eu acho que ela meio que deu uma cutucadinha nele aqui, né? Ah, você tá procurando emprego mesmo? Sabia que dá para procurar pela internet? Até pelo seu celular, né? Enfim. Beleza, guys. É isso. Muito fácil esse texto. Eu vou ler de novo. Traduzindo de novo para vocês uh, pegarem aí. Ok. I talked to my boss. Here's his phone number. Ok, eu falei com meu chefe. Aqui está o telefone dele. Thanks a lot, bud. Did he say he has an open position? Muito obrigado, amiga. Ele falou que ele tem uma vaga em aberto? No, but he said he would talk to you. Eu li muito rápido. No, but he said he would talk to you. Não, mas ele disse que falaria contigo. That's great. Hey, thanks again. Isso é ótimo, eh? Hey, obrigado de novo. You know, you should also go online to look for work. Sabe, você podia também ir online procurar por emprego. Online? Where? Online? Onde? There are many job search websites. Tem muitos sites de pesquisa, de procura de emprego. Do you know any by name? Você sabe algum por nome? Just google jobs in LA and you'll find some. Apenas dê um google e, e pesquise empregos em Los Angeles e você vai encontrar alguns. Ok, I'll try that when I get home. Ok, eu vou tentar isso quando eu chegar em casa. You can do it on your smartphone, you know? Você pode fazer isso no seu celular, sabe? I know, but I think it's better at home. Thanks again. Eu sei, mas eu acho que é melhor em casa. Valeu de novo. Olha aí, muito simples, muito legal. Se, e fica a dúvida, aí, será que o cara conseguiu o trampo? Será que ele vai fazer a entrevista? Veremos, veremos nos próximos episódios, ok? <music> Guys, é isso. Muito obrigado por ouvir esse episódio. Episódio curto, né? Então acho que, como a gente tem um tempinho extra, aqui, eu vou ler alguns comentários de vocês no iTunes, ok? Vamos lá, abrir aqui inglês do zero no iTunes. Eu preciso ver qual foi o último comentário que eu li. Fazem meses. Nossa, vai ter um milhão de comentários aqui, mas vamos lá. Ó, pelo que eu vi aqui, o último que eu comentei foi dia 28 de julho. Estamos agora em novembro, então. É, espero que tenha bastante comentário. estou pesquisando aqui. Olha, interessante que tem 2.500 avaliações. É muita coisa, hein? Muito legal. Obrigado, guys. Vocês são muito gentis, cara Vocês são muito gentis, valeu Agora, ixi, tem um monte de comentário Eu vou ler alguns, eu vou ler todos aqui Não, não tem tantos assim não, que bom Beleza, vamos lá, que bom não, guys Comentem lá, por favor, quanto mais vocês comentarem E derem cinco estrelas no iTunes Mais o podcast vai ser entregue pra galera Fechou? Deixa eu colocar uma trilha sonora aqui pra gente começar a leitura Dos comentários, let's go <coughs> A lei no dia 1 de agosto Falou, fui até o fim Era a hashtag de um dos episódios, né? Já quero conhecer o mundo. Boa. A Spesh Vini falou: Ô, oh, Spesh Vini. Muito bom, o cara manda muito bem. Super didático, fácil de compreender. Thanks, Teacher J. Valeu, Vini. Ah, depois a Fazendeira887 falou: Legal, tô aprendendo demais. Não pare com o inglês com músicas. Boa, Fazendeira. Continuaremos, sem dúvidas. Depois o Vitor Hugo Roldão falou: Amazing. One of the best podcasts in my life. I'm sure you will learn English with this podcast. Vitor, obrigado. Ele falou que é um dos melhores podcasts da vida dele. E que com certeza você vai aprender muito. A Luciana falou, se o podcast é bom assim, imagina o curso. Obrigado, Luciana. Valeu. Matheus Campelo falou, estou aprendendo muito, amando os podcasts. Valeu, Matheus, obrigado. A Tati Pace falou, difícil falar, ouça e em suas próprias conclusões. Teacher Jay faz, fez e continuará fazendo. A diferença na minha vida é de inúmeras pessoas e eu posso me considerar um desses seres abençoados. Olha que legal, Tati. Muito obrigado por esse feedback. Valeu, hein? Pois a Lu F. Matos falou: Top das galáxias. Aprendo muito todos os dias a caminho do trabalho. Dicas valiosíssimas com excelente didática. Parabéns, professor. Obrigado, Lu. Pois o Renato Quintela, parabéns. Parabéns por compartilhar conhecimento. Eu que agora estou iniciando o aprendizado. Esse conteúdo está me ajudando bastante. Parabéns pela didática. Valeu Renato obrigado pelo feedback my friend tamo junto pois Jonas Teixeira falou excelente aprendo muito todos os dias ótimos para ouvir a caminho do trabalho valeu Jonas Apolo a Lara comecei há pouco tempo e já amei forma muito de diver... forma muito diversidade diversificada de aprender inglês ah, e óbvio sem gasto nenhum boa Lara obrigado valeu Deu uma engasgada para ler aqui, porque tinha uma palavra que me desconcertou ali no meio. Vamos lá. Coisa Linda do Cão. <laughs> é o nome da pessoa que comentou. Muito legal. Realmente, inglês do zero. Indico para pessoas que querem aprender. Já tem um pouco de conhecimento, mas cada aula eu aprendo ou lembro de alguma palavra. Muito legal. Parabéns. Valeu, Coisa Linda do Cão. Tamo junto. Depois temos o Diniz Antônio, que colocou: o professor é altamente qualificado. Estou gostando muito do conteúdo. Da dinâmica das aulas, estou conseguindo aprender. E o melhor, despe despertando o interesse em estudar. Recomendo e gostaria de ter conhecido antes. Olha, Antônio, valeu, menino, ótimo comentário. Pois o Alan Bert falou: Recomendo muito aos meus amigos. Há exatos um ano comecei a ouvir o podcast. Eu era um intermediário avançado, evoluí bastante com o podcast e acredito que hoje já cheguei a um avançado que corresponderia a um C1. Thanks, Teacher Jay. Sou grato, você é o cara. Valeu, man. Muito obrigado por recomendar os seus amigos e guys. Façam que nem o Alan Bert E recomendem a palavra do podcast para os seus amigos, beleza? Muito obrigado, man. Sensacional. Muito bom, sou Mirim na linguagem, mas estou ouvindo toda hora que posso. Estou gostando muito. Professor, muito bom e divertido. Valeu, D. É D265437. Obrigado. Pois a Prisca23 falou Perfeito, comecei uma semana e estou amando Super didático, valeu teacher, valeu Prisca Pois nós temos a Daizinha25 Vale a pena ouvir, você não irá se arrepender Estou muito feliz por ter conhecido Esse podcast inglês do zero Tenho aprendido bastante O Teacher Jay emprega uma didática simples e direta Acho surpreendente o projeto dele E recomendo a todos que querem Aprender inglês e aqueles que estão Desorientados por onde devem começar Mil estrelas Dazinha, sensacional, muito obrigado Guys, deixa eu ver se faltam muitos comentários aqui Faltam 2, 5, 8, 11, 15 Ah, é, vamos terminar hoje? Se você quiser desligar, guys, fique à vontade Mas as pessoas perderam tempo pra, da vida delas para comentar Então tenho que ler um a um, não tem jeito, vamos lá Pois o Marcos Santos começou excelente, comentou excelente Ótimo para quem não sabe nada ou já tem algum conhecimento prévio Valeu, Marcão, tamo junto Deixa eu me trocar a trilha aqui, vamos lá. Depois o Não Abro no iPhone. <laughs> Olha o nome do, do cara: é Não Abro no iPhone. Maravilhoso, simplesmente maravilhoso e didático. Valeu. Pois o BNP colocou perfeito. Estou muito feliz por ter encontrado conteúdo tão bom e gratuito. Escutem, vale a pena cada episódio. Valeu, Bi. Sidney GL, sensacional. Realmente o inglês do zero. Professor excelente, episódios descontraídos e que te prendem. Ao podcast. De pouco em pouco chegaremos lá. Chegamos lá. Valeu, Sidney. Obrigado, man. Pois o Laet Alves, agradecimento. Muito bom mesmo. O Teacher é muito comunicador. Ainda estou no episódio 33, mas já deu para sentir uma grande melhora. Parabéns. Valeu, Laet. Pois temos o PH Silva Moreira. Nota 10. Muito bom. O Teacher é fera. Valeu. Depois temos Vinica. Super recomendo, até mesmo para quem já possui noção ou está fazendo algum tipo de curso ou self-study. É muito bom. Obrigado, Vinica. Tamo acabando, guys. Fiquem aí. Depois nós temos Focinhos. Que legal, Focinhos. Maravilhoso. É muito bom encontrar pessoas dispostas a compartilhar seu conhecimento gratuitamente. Envolve mais que conhecimento, envolve tempo e recursos. Muito obrigado pela ajuda. Valeu, Focinhos. É meu prazer. My pleasure to teach you guys. Sem dúvidas. Depois nós temos a Nath Correia, sensacional. Tudo que a instituição Lelly's Language faz é de altíssima qualidade, seja podcast, seja aula particular, seja aula online. A equipe vai longe. Valeu, Nath! A Nath é aluna do inglês 0100. A Nath participa bastante. Obrigado, Nath. Valeu. Pois nós temos a Raíssa Emily, comentou: muito bom, melhores analogias, inglês prático e simplificado. Muito bom. Valeu, Raíssa. André Pontes comentou: é o melhor. De maneira simples conseguiu conduzir o aluno para aprendizado sem travas e com muitas dicas ótimas. Valeu, André. Tamo junto, man. Pois o Rael comentou muito bom. Procurei no Spotify algo para aprender enquanto estava no ônibus. Agora vim para o podcast. Aqui estou amando. Ótimo trabalho. Valeu, Rael. Tamo junto, man. Depois nós temos aqui o Alexandre Rodarte que colocou o melhor podcast para quem quer aprender inglês do zero. Alexandre, muito obrigado, my friend. Tamo junto. Pois Chico Costa comentou The Best. Parabéns pela dedicação. Sou ouvinte assíduo há muito tempo. Valeu, Chico. Tamo junto. Espero que você ouça esse episódio para se ouvir comentando a parada. Valeu, hein? A Maria comentou o melhor podcast para se aprender inglês. Está me ajudando muito a evoluir de forma divertida e fácil. Muito obrigado, Maria. Depois tivemos o Pedro Dinizio. O melhor podcast. Seu podcast é muito bom. Eu ouço todos os dias. Valeu, Pedro. E por último, nós temos a Flávia Moura, que falou perfeito, tô aprendendo muito, só gratidão, Teacher Jay. Valeu, guys! Fico muito feliz com o feedback de vocês, de verdade. O feedback de vocês é a gasolina para que esse podcast continue a todo vapor. Muito obrigado mesmo. E é isso por hoje, guys. Não se esqueçam de se inscrever na próxima turma do inglês do zero ao 100. Inglês do zero ao Espera que vocês vão entrar na lista de espera e no grupo do WhatsApp. É, espero que vocês tenham gostado desse episódio. Espero que tenha sido útil para vocês. Não esquece de comentar se você chegou até esse momento. Colocar hashtag. Que hashtag a gente coloca? Deixa eu pensar. Hashtag. Ah, caixa d'Água. Nada a ver com o episódio, nada a ver com nada. Mas é só para ver se vocês chegaram até esse momento. Fechou? Hashtag Caixa d'Água se vocês chegaram aqui. Não esqueçam de comentar quanto que você entendeu antes e quanto que você entendeu depois. E é isso, vejo vocês no próximo episódio. See you guys and. Bye bye.